Fala galerinha, eu sou o Enes, canal Proticine, seja bem-vindo a mais um Cinema Veloiro, garante mostra o cinema dentro da vida real e a vida real dentro do cinema, acompanhando os meus dias como enxerga o cinema nas coisas. Dormi. Fiz o que eu disse que ia fazer ontem. Eu ainda gravei vídeo pro canal, copiei arquivo pro computador, ainda dei uma pré-editada nos vídeos que eu gravei pro canal, passei os vídeos do computador pro tablet, os que eu vou editar no tablet. Tomei banho, comi alguma coisa, enfim, dormi. Ainda editei o vídeo que entrou hoje. E não dormi tão tarde. Foi, quer dizer, mais ou menos. Foi pela 1 hora da manhã. Mas assim que eu deitei, eu dormi. Hoje sou meio encatarrado. Mas tudo bem. E coloquei ali roupa na rua. Ainda tem mais umas, as do Taekwondo que é branca, né? Eu lavei separado. Sem pressa hoje. Mas eu já acordei já dizendo, ah, hoje é aniversário do Diógenes, então vamos lá, vamos fazer alguma coisa. E eu assim, ah, eu já acordei pensando em não ter nenhum protocolo, nada assim, nada que. Eu tenho que ir rápido e eu tô sempre fazendo durante a semana, o tempo todo, fazer uma coisa após a outra, desde que eu acordo até eu dormir. Porque pra poder garantir, eu me esforcei ontem pra fazer o máximo que eu podia pra não precisar fazer nada hoje com obrigação. Ou com pressa, né? E aí assim, pá. E aí o pai me liga dizendo, ah, vamos lá pra tua avó, pra almoçar na tua avó, que não sei o quê. Tá, pelo menos eu tenho algum tempo. Então, aí eu decidi, não fui lá, não fui de Jorge. De noite eu dou um abraço nele. É isso aí. Até porque era hambúrguer, né? Hambúrguer de almoço, é meio. Acho que ia ficar com fome. E faz muito tempo que eu não vou na avó também. Tem que antes que ela morra. É isso, né? Nada de pressa. Terminar meu leite. É final da manhã. Agora eu vou terminar meu leite. Colocar aquelas roupas ali, botar uma outra roupa e ele pai antes que ele mexa o saco. Mas eu não duvido que daqui a pouco ele apareça de carro aqui na frente, buzinando, dizendo: e aí, não vamos lá? Não é só botar roupa na rua? Normalmente é assim. Bom, aqui no pai já. Não é aqui que vai ser o almoço, né? Ah, eu fico com que vinha antes que ele aparecesse lá. Quero ver se eu edito os vídeos do canal hoje ainda, que já tá meio que pré-editado. Não pré-editado, mas já comecei a edição, então não vai demorar muito. Amanhã eu uso o dia pra finalizar com as coisas mais importantes. Que ter seu viagem, né? Então tem que estar tudo pronto. Ó, o pai também botou a roupa na rua. Quem que tá filmando? As roupas. Tá as roupas? Vamos lá. No meio. E no meio, quem? É aqui, ó. Só tá. Trave não sai. A pontinha tá aqui. Pô, a pontinha tá ali, mas travado. Prato quadrado. Não tô comendo prato quadrado, vai comendo prato quadrado hoje. As galinhas estão passeando ali na horta, achando umas minhocas, umas coisas lá. Tá bom. Isso aqui tá dentro da massa. Dentro da massa? Ali a dor dentro.
Então quer dizer, aí deitou. Rapaz. Para estudar cinema, para aprender uma forma ou de outra, e cada um ensina algo diferente dentro da linha do cinema. Obviamente, não são os únicos, tem muitos outros livros que a gente pode estudar, mas digamos que sejam os mais centrais, os mais importantes. É muito longe. Eu tava bem louco, achei que era bem macio. Eu fui ligeiro, eu botei nas coisas ali com a sal pronta. Aí ele demorou, mas caiu. Até o chuco, a crista aquela aí, caiu todinho. Aí tinha uma cima do ligeiro, botei no ligeiro. Mas tava chorando lá dentro. A gente já era ali melhor, mas não era. A escalinha. O galinha tudo deitado. Estavam todos juntos conversando. Muito bonito os ovos. Ah, já tem ido lá pegar os ovos. Agora já tem feixe. Lá por aí. E aqui também tem muita porteira, tem muito tempo também. Aqui tem a porteira também. Só fechar aqui. Essa daqui não tá pra cá. Ela tem que aproveitar pra lá. O seu Claudio nem me deu essa tela. Não chega a chamar tudo. Ah, não tinha que trazer. Meu tá o meu. Tá 20. Ovo, não queria mais ovo? Ah! Olha o dinheiro. Olha o dinheiro. Quê? Te dá quanto? 10 quilos, né? Não quero, né? É uma dúzia? É, não, é uma dúzia de 10? Tá, agora eu vou sair, agora deu pé, mano. Ah? Depois. Não? Depois. Ah, tudo é bom? Errado, então, isso aqui. Sai fora! Aí um beijo! Quer sentar, meninos? Não. Eu só tô vendo um menino. Muito bem. Sim. Eu sou um menino, mas eu não sou menino. Tio, tu já é corote? Quanto tu tá aí, ué? 31. Ô tio! Andrew! Tu não vai mais Eric, lá? Já tá com 30. Sou um pouco mais. Eu não trabalho mais lá. 31. Acho que fechou. Já fez agora? Acho que fechou. Já, faz meses. Sou um pouco mais que um menino. Você tá atrás dela? Não sei. Se ela tem. Agora, não, não eu fui lá pra... Vai, vai chegando, simplesmente. Ela não quer mais. Palhaçada. Ah, louco, meu. Amanhã. Qual é o problema? Os dois estão aí, é? Não. Não. Eu fiquei. Tá? Me dá um beijo. Ó, verdade aqui. Tá bom? Ai, filho da mãe. A mãe não. Vai. E aí, meu anjo? Tudo bem? Tudo bem. Como é que vocês estão? Tudo bem. Como é que vocês estão? Minha mãe? Cachorro, Ginaldo. A mãe disse que telefonou pra vir almoçar aqui, mas
que tu tinha telefonado e que tu não, que ela não viu, que podia vir almoçar. Por que tu não foi? Mas já era 11h30 e aí ninguém me atendeu, não. Aí ela disse, ah, será que ele veio? Disse, será que ele vai vir? Será que vai vir? Não acreditava que ele ia vir. Eu ia vir. Vem os dois, ó. Eu vou ter que pegar um rede pra falar com ele pertinho. Pegar a rede. Tá bem? Vem. Tá bem? Tô. E aí, tá viva? Graças a Deus, por enquanto tô. Ah, então cheguei a tempo. Toda estoporada, mas tô, né? Parou, meu dedo. Bobinho. Tá dançando com o teu tio acendendo? Deu? Tá dormindo. Nossa, o banco tá na fogo! Foi lá onde eles estão. Foi lá onde eles estão. Não era exatamente o plano vir pra cá agora. Até porque eu passei ele em casa, né? Colei as roupas. Filmar um videozinho ali pra editar, pra gente já editar acesso do canal ali e tudo. Mas enfim, o pai quis vir na Baronesa. Vou dizer que não. Mas parece que agora é tarde, o sono de ontem, que eu não recuperei o suficiente, que parecia que tinha se recuperado, veio tudo de volta do sono. Então eu tô sentindo aquele cansaço de novo. Mas, tá, vamos lá. Vamos lá. Aqui é o museu da Baronesa, o Parque da Baronesa, sei lá. Que até hoje não terminaram essa. Eu cheguei em Pelotas, estava reformando e ainda não terminaram isso. Eu nem sei como é que é lá dentro. Aí, ó, pessoas, humanos. Alô, bom, afinal, eu não fui almoçar na avó, como era o plano inicial. Inicial em partes, né, porque eu não acordei pensando nisso, mas... mas o pai sugeriu, e a gente acabou almoçando aqui. Aí depois a gente foi na avó. E aí depois eu fui em casa, fiz os negócios rapidinho, quando vi o pai passou ali, e a gente foi na Baronesa, que é o lugar aqui lá. Dei uma cochilada boa na cadeira, solzinho. Foi bom.
Eu voltei pra casa e aí eu recolhi roupa, tomei café e tudo mais pra ir pro culto. E agora eu vim pro pai terminar a galinha, né? Jantar, porque eu não tenho comida pronta nenhuma em casa, né? Então, comi um pouco só da galinha com coisa e eu botei aqui embaixo do ovo. Ou na galinha. A galinha. E é isso. Eu queria ter editado mais vídeos do canal hoje, mas tudo bem, faço amanhã. O importante é eu dormir cedo, dormir logo, garantir que eu vou acordar cedo e acordar bem pra poder fazer tudo que tiver que fazer amanhã. Desde o início do dia, aproveitar bem o dia pra que terça eu possa viajar com tudo feito. E assim, eu não tô doente, mas considerando tudo que eu fiz, tenho feito e me dedicado a fazer... Ah, bichinho, entrou pra janela. Eu poderia estar, pelo tanto que eu estou gastando meu corpo, mas eu tô somente com alguma tosse, algum desconforto, né? Nada demais. E mesmo assim eu tenho que cuidar, eu tenho que garantir que eu durma bem e coma bem também, para que isso não evolua e não fique ruim. Que tudo tem limite também. Ah, tenho me esforçado bastante, né? Mas enfim, há resultados, né? Vale a pena. Enfim, aproveita, assiste os outros vídeos do canal, que temos aos domingos, terças e sextas. Assiste os vídeos até o final, te inscreve no canal. Isso é tudo, pessoal. Obrigado pelo teu gostei, por ter assistido o vídeo até aqui, te inscrito no canal. Te vejo no próximo episódio de Produzena.